Declamo de João Alves Garcia, A Utilidade do Sebo. Depois que a peste suína acabou com a porcada, nunca mais pude comer uma polenta engraxada. Subiu o preço da banha e o azeite é uma parada. Por isso apelei pro sebo, mas que graxinha danada. Quando quente apetece, porém dura endurece, na goela dá uma guasqueada. Pro meu aniversário, que foi neste mês passado, convidei 40 chinas que eu já tinha namorado. Comprei 2 barris de suco e de água, 3 engradado. A minha grana sumiu, mas larguei o mulherio com o beiço todo encebado. Um candidato a prefeito, um tal de João Missioneiro, deu um chego lá pra casa no meu voto interesseiro. Antes dele abrir o papo, fui perguntando primeiro se apreciava um bolo frito com fubazinho caseiro. O convite ele aceitou, mas quando o sebo cheirou, não vi mais meu companheiro. Um italiano sovina que chamava Percival andava de casa em casa comendo tipo bagual. Convidei este vivente para um almoço do Natal, coloquei bastante sebo e o vivente se deu mal. Logo lhe roncou as tripas e gritando porca pipa se atracou no matagal. Desde que passei a usar o sebo nas refeições, por incrível que pareça, não vi mais nenhum ratão. Sumiram meus 15 gatos, só ficou um no porão, porque está descadeirado e é maneta de uma mão. E os 25 guaipeca, mas nem com toque de Rebeca volto a comer meu feijão. Tenho dito.